E o Flamengo vem na descida boa com o Pará, cruzou, Bruno Henrique de cabeça, toca a música, é gol do Mengão! Direita, Bruno Henrique, o atacante centralizado, vai de cabeça, tentou ainda a defesa, o Gabarini não conseguiu. Bruno Henrique faz a festa na ação rubro-negra em Quito. O Flamengo faz 1 a 0 para cima da LDU. De novo, boa chegada no Pará, acertou o cruzamento e tá aí quem fez para você, Bruno Henrique. O Flamengo sai na frente, vai pro abraço, vai, pode ir, vai ser feliz, Bruno Henrique, o gol é seu. O Flamengo sai na frente diante da LDU, a vibração do Leomir, ali à beira do banco, ali à beira do campo, Bruno Henrique, gol importantíssimo em grande fase. O atacante... Bola que é o que sabe fazer, altitude de 2.850 metros, olha aí, Silva. Chegando a LDU com perigo, vem cruzamento para dentro da grande área, bateu para fora, Johan Julio. Uma chance de ouro para a equipe equatoriana, Johan Julio mandou por cima do Diego Alves. É, bateu meio de tornozelo, a bola subiu, foi embora, desperdiçou uma ótima oportunidade, vacilou a defesa rubro-negra. O cruzamento do Christian Cruz, só... Novo. Olha o Cuéllar, mais uma vez, outro desarme, Quintero, Quintero de longe, Diego Alves, que momento, ó, quem apareceu ali, o Gabigol, hein? O Diego Alves, eu vou falar um negócio muito sério pra você. Bola, pode adiantar um pouquinho mais, sai um pouco mais pro jogo. E lá vem ele, o tufão rubro-negro, Bruno Henrique dominou, bateu, espalma, Gabarini. Bruno Henrique é imponente. Fala o Fox, para acionado, voltou para o Gabriel, domina o Gabigol, o William Arão, Arrascaeta entra pela meia esquerda, Everton Ribeiro centralizado, recebeu, partiu para dentro, bateu para o gol na trave, ela belisca, a trave vai embora. Ali, Diego, Vitor, Gabriel e Vitinho. E olha o lançamento, bola na frente, quicou, saiu, o goleiro bateu, é gol! Gol da LDU! Ah, não, golou! Empata o jogo pro time equatoriano! Faz a festa, a torcida branca do Equador em Quito. Anangonô, time do Flamengo reclama de posição irregular, de impedimento. Anangonô não teve pena. E na saída do Diego Alves empata o jogo para dar mais emoção. A bola quicou, parou e ele foi mais rápido que o goleiro rubro-negro e conferiu. Tudo igual em Quito. 1 a 1 LDU e Flamengo. Bruno Henrique, a saída e exatamente depois apita e termina o primeiro tempo, o Néstor Pitana. A reclamação do Arão e do Everton Ribeiro com o Néstor Pitana. Muita reclamação no Flamengo, hein? Entre outras coisas, Ticaiça, partiu, Anangonô, Ticaiça, boa tabela, bate pro gol, chega e atrapalha o Léo Duarte. O pezinho do Léo Duarte. Lá vem cruzamento, a bola desviou, Diego Alves no tapinha, do outro lado, Ticaiça tenta arrumar o espaço para o drible, passou pelo Everton Ribeiro, chute, golaço! Golaço da LDU! Ticaiça! Da entrada da área
ele veio driblando. O Flamengo deu espaço e a LDU vira. Vira para ficar viva na Libertadores da América. De Caixa transforma o Casablanca num vulcão em erupção. Uma loucura. De Caixa, LDU 2-1. E com esse resultado a LDU fica no páreozinho. É, o Ticaice entrou muito bem no jogo, né? Um jogador que tem boa técnica, não é à toa, que é o jogador que foi o maior investimento da LDU. Fez uma belíssima jogada, sai do Cuejá, também sai do Everton Ribeiro e acerta um belo chute, né? Uma qualidade do jogador, mas uma falha na marcação também, né? Na bola cruzada, o Diego Alves dá um soco, né? Mas não alivia, a bola não vai para muito longe. Cai no pé desse jogador que tem qualidade para fazer o que ele fez. A LDU muito melhor no segundo tempo. O Flamengo tinha o jogo sob controle no primeiro tempo. Tomou um gol no finalzinho, um gol... Se puder evitar, é bom. E é o que o Flamengo vai tentar com o Bruno Henrique. A esperança rubro-negra. Cortou para o meio, bateu em cima do goleiro. E o de cabeça para o Diego. Fez a transição com o Vitinho. Vitinho deu o traço. Grande jogada. Atenção, nação. Olha o Vitinho, entortou. Bateu para o gol em cima do goleiro. Defendeu o Gabarini.